Tem que dar um girone Vasco, hein? Vasco, Vascaão, Flamengo, é um ganho, não, 2 a 0. Toca a bola com o Davi Lopes. Pé direito ele tenta. Tá que isso? Que isso? Que isso? Seria um gol de placa. Moleque, seria é um gol absurdo, do... pô. pô porque o gol do Black é imenso. Aí o Atlético vai se mandando pro campo de